é que a religião são caminhos, caminhos que levam para o mesmo ser, né? Caminhos que levam a Deus. A gente não está dentro de uma igreja agora, mas ele se faz presente aqui. Não é, mas ele se faz presente aqui. Oi, meninas. Olá, boa tarde. Quase boa noite já, né? Meu nome é Vanessa Pereira. Moro aqui na comunidade de Parque Neu há 21 anos. Morava com os meus pais. Após a separação deles, vim morar com a minha mãe aqui no Parque União. E aí logo casei. E aí tenho um filho de 21 anos. Quando meu casamento deu 7 anos de casado, eu descobri que meu esposo era dependente químico. Desestruturou meu casamento. Quando meu filho fez 10 anos, eu trabalhava fora, eu saí do meu trabalho. E aí eu comecei a empreender. E aí, um tempo depois, meu esposo entrou em depressão. Cuidei dele, ele conseguiu largar as drogas. E aí entramos para a igreja evangélica. O pastor foi lá em casa, fez uma oração pela gente. E aí a gente foi visitar a igreja e aí acabou que a gente gostou dessa congregação. E a gente foi ficando. E aí, logo depois disso tudo, eu caí em depressão. Bom dia, obrigada, Senhor, por mais um dia concedido. Olá, eu sou Larissa Soares, tenho 40 anos, fiz esse mês, graças a Deus. Passei da estatística do Brasil, que é um país que mais se mata travestis e transexuais no Brasil, que a estatística de vida é de 35 anos. E se for negra, 33. Eu também tive experiência com droga também, com bebida. Tive 2 tiros no meu corpo, lá eu trabalhando na rua. Eu sem fazer nada, parado, simplesmente, carro passou, pá, outra foi moto, pegou em mim, foi alvejado. E o dinheiro que me levou para as drogas, porque um cliente me falou assim, eu te dou tanto, mas você vai ter que usar isso. Eu sou a Josi, né? Tenho 47 anos e vendo um quadro depressivo, né? Se alterar aqui a voz, que eu ainda estou em processo de libertação da ansiedade, né? Então eu falo da ansiedade, né? Porque assim, eu tive o meu filho, num dia, no outro dia eu já estava doente e não tive acompanhamento nenhum de ninguém, né? E quando eu saio do hospital, eu sou abandonada por marido, por parente, e eu fiquei sozinha no mundo, com a depressão, quase matando meu filho, né? Porque a depressão pós-parto é isso. Contando um pouco de mim, minha Fernanda, tenho 39, vou fazer 40 anos, se Deus quiser permitir, e minha experiência a ser contada hoje é sobre drogas. Vivenciei um mundo muito escuro, onde me derramei, me perdi, aliás. Me envolvi com crack, uma droga muito pesada que me fez me definhar, perder minha família, meus amigos. Até eu encontrar um centro de recuperação, onde eu quis, por vontade própria, ir. E esse centro de recuperação era evangélico. No decorrer, durante 6 meses que eu estive lá, eu acabei conhecendo a Jesus. Eu tenho certeza, como hoje eu tenho minhas coisinhas, graças a Deus, estou refazendo a minha vida aos poucos, eu tenho a plena ciência de que foi esse Deus que me libertou das drogas, que me libertou do vício, independente de sexualidade, independente de gênero, ele me amou, me resgatou e hoje eu vivo a minha vida assim. Vou me apresentar, o meu nome é Jaqueline, eu tenho 38 anos, sou moradora aqui da Maré. E ouvindo vocês e aí trazendo a realidade de vocês para a minha vida,
eu fiquei pensando na questão da religião, que para mim está muito ligada à minha família, né, ao que eu sou. Eu tenho uma avó de 93 anos, que é assim, a minha referência de mulher. A minha avó sempre foi a minha referência de vida, o meu espelho. Né, é uma mulher de muita força, de muita coragem, de muita luta. A minha avó veio de uma cidade pequena do interior da Paraíba e ela chegou aqui na Maré, tinha uma casa, tinha um emprego, chegou aqui no meio da água com palafitas, sem saber o que fazer, sem família, sem ninguém, ela, meu avô. Só que se eu voltar um pouco mais na minha história, tem a minha mãe com 16 anos engravidando de mim, né? E a minha avó também sendo ali, esse pilar, né? Essa presença de força para minha mãe, para aprender a ser mãe, ter força como mulher aos 16 anos, isso, há quase 40 anos atrás. E com tudo isso, o meu avô ainda era alcoólatra. Então, a minha avó analfabeta, com o marido alcoólatra, ela sozinha nesse lugar, foi ali fazendo sacolha dela, vendendo, empreendendo, lá atrás, para dar esse respiro para a família. Eu acendo a vela para as almas, para todas as almas. Aí eu continuo. Toda segunda-feira eu acendo a vela. Senhor, meu Deus, meu Pai, graças te damos, Senhor, por mais um dia que o Senhor nos deu. Muito obrigado por até aqui ter nos sustentado, meu Pai. Assim eu te peço, Senhor, que o Senhor cubra o nosso lar com as tuas bênçãos, meu Pai. Abençoa a vida do meu filho, do meu esposo. E aí, quando foi agora em dezembro, eu pensei e falei assim, não, eu vou cuidar de mim, porque eu cuidei muito já deles. Cuidei do meu filho, cuidei do meu esposo, cuidei da minha família. É claro que meu filho é uma obrigação minha eterna e a minha mãe também. Mas agora eu tenho que cuidar de mim também, né? Porque eu preciso sair desse buraco. Mas eu queria dizer pra você que assim, você não se encontra mais em fundo de abismo nenhum. Que você é forte. Além disso, você traz uma história de vida com muita superação. Você superou o problema do seu marido, você superou o problema também do seu filho. Você superou o. Eu tive que parar a questão dos seus pais. Eu entrava droga, então eu falei, eu tenho que parar de beber aqui. Entende? Então, eu acho que essa temática de hoje, nossa, que essa roda de conversa, serviu até pra gente voltar um pouco lá atrás e refletir, né? O como a gente somos fortes, o como a gente. Não, às vezes a gente acha que Deus não faz nada ou demora para fazer algum tipo de coisa na nossa vida. Mas se você olhar para trás, amigo, você vê que ele tem misericórdia da gente a todo momento. Minha mãe também era um bandista, minha tia era do Canombré, iniciada, meu tio. E minha tia, e eu me identifico muito com essa religião. Eu acho que foi o que me tirou um pouco da droga, do meu momento de droga, foi onde eu me encontrei. E sempre quando eu me encontrava depressiva, eu sentava na minha cama, né, e chamava por Deus para Ele me socorrer. E foi através disso que eu consegui vencer a depressão. E estou vencendo a ansiedade. E é isso. E agora, no final do dia, eu tenho o costume de agradecer ao meu esposo as bênçãos que Deus fez na minha vida e ainda vai fazer. E essa parte eu não abro mão. Vem cá, mamãe. Se a mamãe vai trabalhar, tá bom? Fiquei com a mamãe. Fique aí. Então dá um beijo na mamãe pra mamãe trabalhar, tá? Você vai ficar direitinho. Não vai fazer uma pressão, tá bom? Tá. Então eu sou forte. Então eu posso ir mais, né? Mas eu quero te dizer, Josi, que você é forte. Muita coisa. Eu pensei que você até malhava, Jô. Olha, é, cara. Poxa. Conhecer você me fez muito que bem. A mim também. A sua história me impressionou muito. E conhecer você me fez muito bem.
sabe? A sua história me fortalece. Mas existem anjos que vão sempre estar ao nosso derredor, fazendo com que a gente não se afunde, não caia mais. Como daqui pra frente é só alegria e não tem mais essa depressão. Tá repreendida a depressão, tá repreendida em nome de Jesus e acabou a história. Mas aí também é legal porque você encontra uma pessoa e eu acho que se você consegue desabafar, botar pra não, fora. Ou transformar a vida de uma pessoa, ser referência pra uma pessoa. Eu já venci. Eu já vou me sentir uma vencedora se a minha vida tiver refletido de uma forma positiva. Coragem. Cinco mulheres corajosas. Empoderadas. Incríveis. Maravilhosas. Que não se abateram com as desilusões da vida. Não deixamos se levar pelo... Pelo fracasso. Pelo fracasso, né? Que muitas das vezes é o que tenta nos derrubar. E isso foi possível graças à força de vontade de cada um, a esperança e a fé movida de cada um. E quem está tocando em assunto de religião ou algo desse tipo, mas acima de nós existe um ser que. Que nos rege, que nos. E é o que nos faz acreditar, né? Que dias melhores estão por vir. Todo dia. Eu cheguei até aqui, eu não era de poder. É isso, o que a vida quer da gente é da coragem! Gente.